Agora queria pedir também, como forma de pôr as meninas fofinhas e envergonhadas, queria que vocês dissessem, gostaram desta atuação? Sim! Não... Si vuelas alto, mis sueños y colores, no hay mejores ni peores, solo amor, amor, amor y mil canciones, oh, ya no hay razas ni razón. Saber y decidir que hoy es posible. Hoy es posible. Y cada pensamiento vuelva a ser. Vuelvo a ser. Poder imaginar que somos miles. Que somos miles. Y el sueño que comienza a crecer.
para o grande espetáculo. O inteligente manda abrir as portas do cubo para sair a multidão de pessoas que acompanha o funeral de Dona Anastácia Casimira. A pegar no caixão de tão ilustre senhora vai. A equipa de arbitragem dirigida pelo senhor Jorge Sousa começou o encontro. A bola pertence aos enganados. Lima passa para o Gaitão. Este mina e coloca em talisca. Este touro é da ganadaria dos irmãos Palha. Tem ancas largas e as patas de trás um pouco mais compridas que as dianteiras. Pesa 450 quilos e está a fazer um bom trabalho. Continua com a bola, procura-se fazer esta defesa, portista. Procura o local para poder rematar. Remata! Fabiano defende com as mãos. O caixão que é colocado no centro da igreja. O órgão da catedral com os seus harmoniosos assobios que apupam novamente o árbitro. A primeira oportunidade de golo surge neste remate bem a jeito de Joaquim Bastinhas, que escolhe os ferros compridos. Atenção! O touro investe furiosamente em direção ao altar. Acompanhado. O viúvo, sensivelmente emocionado, não pôde conter as lágrimas. Pelo que o público começa a abrir os guarda-chuvas. O barulho é alucinante. A claque portista a puxar pela equipa. Acaba de proferir uma belíssima homilia em que não deixou de salientar as virtudes deste grande animal que investe contra... Fabiano segura. Grande defesa de Fabiano. Neste momento o árbitro dá por terminada esta emocionante primeira parte. Mas não quer recolher aos curros. Os capinhas trazem as vacas para o levar para o cemitério, onde será enterrado. A claque benfiquista pelos distúrbios causados. E começa a segunda parte. É Jackson que tem a bola. Passa para Herrera e esta abre em seguida para Brahimi. Este terceiro touro foi recebido com assobios porque é pequeno e tem cornos grandes. Pesa apenas 250 quilos. O bicho fica o cavaleiro da frente. Vai arrancar. Arrancou os portões do cemitério para passar os numerosos fiéis e amigos. Chegado ao túmulo, o sacerdote prega. Grande cacetada à quaresma que rola no chão. É um livre perigosíssimo que vai ser apontado por Brahimi. Este prepara a bola, toma balanço, muita emoção no estádio, remata e é gol! Gritam os familiares da saudosa dona Anastácia Casimira. A mais bela égua de João Ribeiro Teles, que abandona neste momento a arena para a pega da noite. O capitão dos forcados já está preparado para pegar pelos chifres de Jackson Martínez. Excelente cabeçada, caros rádio ouvintes. Mas por infelicidade foi à barra, ressaltando para o padre, que dá as suas últimas bênçãos ao sepulcro. O sacristão recebe assistência do massagista. O jogador já está de pé. E estes minutos finais são os mais emocionantes. Com o Benfica a tentar mais um golo. A bola está nos pés de Samaris, que progride no terreno e desmarca Sálvio, que é rasteirado por João Moura, que num ato de galhardia espeta mais um ferro no lombo do touro. Ouve-se a música, um lindo passe doble. A multidão delira de entusiasmo e pede as orelhas e o rabo de Casimiro. Jardel já marcou a falta, dando para Enzo Pérez. Este Rodopia faz uma simulação com o caixão, que agora sim está completamente tapado. As pessoas acompanham este funeral, começam a retirar-se para os balneários. Uma vez que o árbitro dá por terminada a partida, vê-se ali ao fundo Luís Felipe Vieira a chorar.
Os familiares ainda não se conformaram com a morte. Do Benfica, que jogou muito bem, está ainda no relvado o presidente do Futebol Clube do Porto, Pinto da Costa. Um touro que tem vindo a demonstrar muita raiva e teimosia nas pegas que tem feito. Com a equipa adversária, mas não sendo possível a reportagem no relvado, resta-nos deixar uma palavra de apreço aos intervenientes. Da tourada que fizeram uma grande festa, que vai ser certamente ficar na história. Esta senhora bem merece. E é também o nosso adeus. Fiquem bem. Fiquem com Deus e que o Senhor nos acompanhe. Amém.